O bar mais secreto do Brasil fica simplesmente dentro de uma geladeira. E esse lugar é tão misterioso que você só recebe o endereço depois que você faz a reserva. E quando você chega lá, você ainda tem que esperar uma ordem pra ir pro lugar correto. E juro que parecia que eu tava indo fazer algo de errado. E essa entrada é muito doida, porque tem uma galera trabalhando ali. E do nada você entra nessa geladeira e é transportado pra um bar de 1920. E se liga nesse cardápio escondido dentro desse livro. E eu já aproveitei e pedi uma pizza e um drink da casa. E nesse bar estilo speakeasy cabem no máximo 22 pessoas por sessão e custa R$100 a reserva com 80 consuma. E eu achei que valeu super a pena essa experiência e até a saída escondida atrás dessa estante.